e vamos trabalhar. 6h42 da manhã, chegando aqui no prédio da Aikala Razuta. Vamos limpar lá, né? Escrever livros e deixar preparado, porque hoje é o dia da Shabat, né? Então, agora já é Erev Shabat. Mais tarde vamos fazer a recepção da Shabat. Vamos de elevador? Não, vamos de escada para fazer exercício. Coisa melhor. Subir escada. Para quem já subiu 11 andares uma vez, isso aqui não é nada. Muito bem, vamos lá, né? Chegamos. Ai, ai. Baruch Hashem. Amazon, editora. Buquê Tovden, bem-vindo de volta. Como passou a noite? Sonhou. Não esqueça de anotar os sonhos. Shalom. E agora já ligou o computador automaticamente e vamos nos preparar para trabalhar. É abertura do meu Windows, do Windows 95, para matar a saudade, né? Muito bem, gente. Boker Tov, vamos trabalhar, né? Tem que passar aspirador aqui e vamos depois sentar para escrever um pouquinho. Hazá e lá.